Seu Mário, seu Henrique, Nascimento dos Santos. Já deu bem. Deixa eu ver se eu faço alguma coisa. Só representando. Madison Henrique. Ele foi expulso aos 26 minutos do segundo tempo porque dava uma racheira em cima do adversário. Quando tinha por ele sido driblado dentro da área penal, ocasionando consequentemente um pênalti. Informou ainda lá que houve uma anteriormente advertência ao atleta. Em relação ao seu Marinaldo, tem alguma outra prova se possível? Não, só um depoimento pessoal. Tem nomes também, se eles forem tentar se fazer um pênalti. Apreciar essa situação. A Procuradoria vem também oferecer denúncia desse valor do Marinaldo. Primeiro, por réu, encontra-se indicado no artigo 256 da expulsão específica para todo o agente. O massagista que disse que. É isso? Não, na realidade. Agora não tem nem plano de discussão dos atletas. Eu agradeço a presença de vocês, agradeço aqui a presença de todos. Se quiserem continuar até o final do julgamento, eu espero que continue dessa forma que é exemplar que nós vimos aqui. Eu presenciei situações.